planeta Terra é ladeado pelos planetas Vênus e Marte. A cada 7.850.000 anos e 130 dias, eles se alinham. O dia é hoje. Que coisa. Eu quieto aqui dormir, que coisa, gente. Xiu. Cláudio, come uma fruta. Café puro de manhã tremendo. Estômago, sabia? Porque eu mesma tenho uma prima que é uma vizinha com um tio. Que o homem só tomava café. Por que ele fugiu de casa porque não aguentava mais a mulher dele reclamando dele tomar café? O senhor me respeite, senhor. Senhora, cara. Me respeite. Dentro de 2 dias eu serei um senhor de 50 anos. Posso trazer a galera, dona Helena? Que galera? A galera. Impossível explicar. Mas quarta-feira você vai ver com os próprios olhos. Dona Helena, eu vou ter que usar o uniforme? Vai, mas não vai ter nenhum trabalho, Cida. 10 horas o pessoal do buffet tá chegando e eles vão preparar tudo. Eu só vou atrapalhar. Eu detesto gente metida na minha cozinha. Yeah. Além do mais, meu amor, perdeu o primeiro horário. Deixa de bobagem, Cida. Fica muito elegante. Tá. Vera! Vê se fica pronta às 8, hein? Eu não quero me atrasar de novo, gente. Posso ajudar a galera? Cida, separa aquele terno cinza do Cláudio, aquele novo, tá? E passa a camisa de golinha de seca. Separa aquele meu vestido azul também. Azul? Ah, não. Não vai dar. Azul não vai dar. Eu usei no jantar do Marcos, não dá. Esquece. Deixa que eu me viro. Separa a roupa do Cláudio que eu me viro. Eu tô completamente sem roupa. Mas a touca eu não pôde. Pai, você vai ganhar prêmio esse ano? Se eu ganhar, é seu! Ah, se você ganhar, é lógico que você vai ganhar. Bom dia pra você! Bia, seu pai falou comigo hoje novamente a respeito de você estudar na Europa. Falou comigo? Seu pai falou comigo para que eu falasse com você sobre você estudar na Europa. Pô, mãe, que saco! Meu Deus, você não dá valor ao que você tem. Sabia que não é todo mundo que tem a oportunidade de estudar fora? É justamente por isso que eu não quero ir, porque eu dou valor ao que eu tenho. Dá valor a quê? A galera? Cauê. Sabe quando você sente que encontrou o homem certo? Pelo amor de Deus, minha filha, você tem 14 anos. Homem certo pra quê? Certo, certo. Mãe, contrário de errado. Só isso. Nóia. Ei, dá um beijinho de bom dia. Ai, que saco, mãe. Oi, minha.
Oi, mamãe. Filhinha. Bom dia. Bom dia. Já tava até estranhando. Tava com tanta saudade. Quase 8, você ainda não tinha me ligado. Eu quero saber de você. Onde é que você está? O que você está fazendo? Na rua da escola da Bia, mamãe. Exatamente entre o 5º e o 6º poste. Nós podemos sair pra fazer tá, uma tá, mamãe. Um eu beijo. Alô! Carol, Carolzinha, bom dia! Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia, Maurício, não adianta, ou muda de time ou muda de país, se continuar assim, e Giorene, sempre no telefone, né? Ô, oh, Flavinha, para com isso, não vem com essas roupinhas assim, você vai me matar do coração antes dos 50 anos. Olha, vamos faturar, mantém isso, Serjão, oba, bebeu todas as outras. Meu, que não bebeu. Fala, Sibeli, bom dia. Esquece, guarda isso pro cliente, esse negócio de horóscopo eu não preciso, esquece. Como é que tá minha garota hoje? Guarda isso pro cliente. Olha isso daqui. Tá legal. E a arte ficou legal? Olha só, eu preparei uma com fundo azul, conforme você pediu. E outra com fundo amarelo, que eu acho que vai causar mais impacto. Amarelo não, que me lembra canja. Esquece isso daí. Esquece. Preciso ter uma palavrinha com o senhor. Mas já tá estressado logo de manhã. Pois é. Júnior, o que que é isso? O que que foi? A Bárbara escondeu teu FIFA Soccer, é isso? É engraçadinho como sempre. Nossa, Marcos, tô brincando. A gente começa daqui a pouquinho, tá? Eu tenho que conferir o material da campanha. Cláudio! Certo, sua nora já teve neném? Ainda não, dona Helena. Obrigado por perguntar. Imagine, bom dia, hein? Bom dia. Oi, Padre Henrique, bom dia. Eu vou ter um bom dia. Se a apresentação do coral vai ser na próxima sexta-feira e não tem nada pronto. Mas o problema é a música escolhida, padre. É muito bonita, mas é dura. As crianças ficam preocupadas, ficam um pouco à vontade. Mas é a nona, Helena. É Beethoven. Você queria que o coral cantasse o quê, hã? Ah, é um funk. Funk, isso, Helena. Padre. Vendedora, elegante e econômica, gente. Vai direto ao ponto. O que vocês acham? Eu tô em dúvida em relação ao fundo. Eu tô achando um pouco escuro. Eu queria uma coisa assim mais ensolarada, mais brilhante. Mas a gente pensou mais opção. Tudo bem, Marcia, tudo bem, tudo bem. Obrigado, obrigado. Desculpa. O que acontece é o seguinte. Esse fundo escuro que você observou, ele tem a sua razão de ser. Eu preciso do quê? Anota, eu preciso do produto. Deixa eu tentar aqui. Gaivota voando. Eu vou ter o teu produto no meio dele. Eu preciso do produto inteiro aqui destacado. Genial, né? Quê? Ah, claro. Genial, perfeito. Pra mim tá sem dúvida. Na mosca? Na mosca! Fecha, na mosca! Helena, Carol ensaiou o fim de semana inteiro e teve um crescimento enorme. É, pois eu acho que essa música foi feita pra Gabi Solar. Engraçado, eu achei que solo fosse pra uma pessoa assim. É, Regina, justamente, a Gabi. Vai, filha, dá aquele Fá sustenido bonito pra tia Helena, vai. Isso porque vocês ainda não ouviram a Carol solando. Com licença, só um juntinho. Oi, alô? Filhinha. Oi, mamãe. Onde é que você está, minha filha? Tô no colégio. Entre um mi bemol e um fá sustenido. Por falar em campanha de lingerie, você não acha que a será gente que pode... dava pra gente ter aquela conversinha? Rapaz, boas novas. Temos mais uma conta dentro conta pequena, de casa. Cláudio. Conta pequena, conta boa. Daquela você pode ganhar prêmio, dar prestígio. Conta grande dá dinheiro. Ô, Max, Júnior, meu menino, relaxa. No dia que a gente ganhar essa conta da lingerie, ó... Esquece a opção o dia que a gente ganhar essa conta da lingerie. Esquece! A coisa tá feia, Cláudio. Feia. O que você quis dizer com aquilo? Eu não quis dizer. Eu disse. Eu e seu pai seguramos essa agência durante anos. Você e meu pai anos, seguravam essa agência aqui. O mundo era outra, a tecnologia era outra. E muita paciência era outra. A gente vai levando. Ah, claro. Uma conta aqui, uma conta ali. A gente vai levando. Hoje em dia é bonito, sabe quem? Letra de samba. Escuta aqui. Ô, meninão, entre um bom samba e um infarte, eu fico com o primeiro. Muito romântico. Pena que nós vivemos na era da eficiência. Só porque fez curso disso, marketing daquele, babá. O que você sabe sobre eficiência, menino? Eu vou te dizer o que eu sei sobre eficiência. O quê? Eficiência, pra mim, é resultado. Resultado se atinge com talento e paixão. E ainda não tem diploma pra isso. Alemente,
o seu avô que morreu, Carol. Com licença, obrigado. Vem cá. Aquela tua secretária, se ela não é perfeita, ela tá no caminho certo. Sibeli é ótima, ótima. Eu fiz umas horas extras com ela, né? Ronaldo, sou um cara casado. Ah, que isso. Uma loira maravilhosa daquela. Conta aí pra gente, vai. Seguinte, a loira, ela tava desconfiada do marido dela. Achava que ele tava tendo um caso. Simplesmente... Com licença. Bom apetite. Bom apetite. Obrigado. E aí, Marcos? E aí, Cláudio? Cláudio, continua aí. O quê? A história da... A história da... Pois é, aí... Como se eu não existisse. Como se eu não tivesse vontade própria. Como se eu só servisse para ficar equilibrando as tensões entre o Cláudio e a Bia. Entre a minha mãe e o Cláudio. Entre o coral e a minha casa. A sensação que eu tenho é que se eu não estiver ali sempre, segurando daqui e dali, vai desabar tudo. Por que não deixa desabar? Vai desabar tudo em cima da minha cabeça. Bom, mas não dá para tomar conta de você e, além de mais, tomar conta de tudo, né? Você tem que lutar pelo teu espaço e precisa ser agressiva nessa luta. Você tem que trabalhar teu lado masculino para que, quando Cláudio trabalhe seu lado feminino, juntos consigam o equilíbrio conjugal. Me compreendes? Eu acho que eu tô cansada de equilibrar, sabe? Eu acho que é isso. Foi bom o almoço? Teve indigestão? Não. O almoço foi ótimo. Inclusive, eu não sei se você percebeu, mas eu estava almoçando com o pessoal de São Paulo, daquela agência. Eu sei quem eles são. Se você sabe, então você também sabe que eles podem fazer uma proposta razoável pela agência. E fizeram. E você disse que ela não está à venda. Muito mais vantajoso, Cláudio, ser uma filial de São Paulo do que continuar sendo uma agênciazinha, criativazinha, sem dinheirinho, do Rio de Janeiro. Eu não quero virar empregado. É isso, vou fechar as portas, Cláudio. E os prêmios que a gente vai trazer para casa hoje? Os prêmios que a gente vai trazer valorizam mais a venda. Pode fazer isso com a nossa história. A nossa história é linda, o problema é a nossa matemática. Mulher foi feita para fazer compra, não para fazer terapia. A não ser que seja casada com o Cláudio, né? Aí quem ia ficar maluca era eu. Ai, mamãe, você acabou de dizer uma pérola do pensamento machista. Não, eu tô defendendo o direito das mulheres fazer compras. Olha esse aqui. Minha filha, esse vestido vermelho, olha que lindo. Nossa, mas é lindo, lindo mesmo. Mas deve ser tão caro, hein? Ah, não me diga que você tá com pena da única coisa que o Cláudio pode te oferecer, que é o dinheiro dele. Sabe aquela banana que você faz sempre? Vem puxar o jean, não vai dar pra fazer outra coisa. Já reparou que nos encontramos só em função dos eventos dos nossos maridos? Sim. Quarta-feira vocês estão lá, né? Sem dúvida. Duas festas na mesma semana, por favor, passa pra cá. Sem a divisão, tá, Lucimar? Ai, você sabe que eu até falei pro Marcos que nesse feriado a gente nem vai pra fazenda, que é pra não perder o nível. Ah, que gentileza. O Cláudio vai ficar felicíssimo. Esse aniversário vai ser uma ótima oportunidade. Ai, pra eu estrear o meu lindo biquíni. O que você acha de chocolate? Adoro chocolate. Pena que engorda, né? Tem que evitar. Eu tô falando do meu cabelo, Helena. Bateu! E aí, gostou?
Você tá linda. Tá linda demais. Tá tudo bem com você? Ah, tudo ótimo. Tem uma mulher linda, uma filha linda. Trabalho naquilo que eu gosto e vou poder me exibir com você e papar todos os prêmios que eu puder ganhar. Eu posso ser mais feliz do que isso? Para entregar o prêmio de honra para vencer o espaço, pelos seus 45 anos dedicados. Fica bem, você tá atrasado. Eu tô te falando, deu uma água, dona Inês. Eu nunca te vi assim tão abalado só porque você perdeu uns prêmios. Perdeu uns prêmios, não, perdeu uma agência. Como assim, perder a agência? Deixa pra lá, deixa pra lá. Não. Agora você vai me contar. Deixa eu pra lá. O Marcos quer vender a agência. Mas o que tem? Ele não pode fazer isso. Pior que pode. Ele tem mais da metade das ações. Quanto tempo você tem? Quer dizer, então, que você estava cheio de problemas e não contou nada pra mim. Eu só ia te deixar preocupado, né? O que é que você ia fazer? Eu podia ter feito muita coisa, Cláudio. Podia ter segurado mais das despesas, a gente não precisava ter ido pra Aspen. Mas isso ia fazer toda a diferença do mundo. Aspen. Vou deixar que eu resolvo isso, como eu sempre resolvi. Eu sei, como você sempre resolveu. Sem nem se lembrar que eu existo pra te ajudar. Tá bom, e você ia me ajudar como? Indo num salão de beleza? Fazendo compras no shopping? Regendo o coral de criancinhas? Esquece. Quis dizer isso, esquece. Mas já disse, tá? Vamos parar por aqui? Você sabia que eu tenho mais o que fazer, além de ser saco de pancada? Você acha que é fácil dar conta de uma casa, de uma família? Você acha que é fácil cuidar de uma casa, de uma família e de uma agência dividida? Pelo menos você tem a Cibele pra te ajudar. É com Cibele agora, hein? Mas a Cibele... A Cibele é linda. A Cibele é sensacional. A Cibele é imprescindível. Eu não vou ficar até de madrugada mais uma vez brigando por causa de ciúme bobo, não vou não. Amanhã eu trabalho. Bobo? Papo desse. Tudo que diz respeito a mim é bobo, não é? Só você que é importante. Só o seu trabalho é que é importante. Eu não passo de uma mulherzinha. Para de se fazer de vítima. Parece sua mãe. Ah, sim, porque a mãe da Cibele deve ser um amor de criatura. O que é, mãe? Onde é que você está? Eu agora não posso. Mas por quê? Eu estou no meio de uma briga. Briga? Exatamente, entre uma mãe e outra. Alô, Helena? Olha aqui, se você está no meio de uma briga, vai terminar lá sozinha porque eu vou dormir. Você não quer enfrentar os nossos problemas? Isso. Da mesma forma que você foi? Não tem coragem de enfrentar o Marcos e lutar pela agência. Grosso e covarde. Mais alguma queixa? Vamos parar por aqui? Não! Você vai até o final. Você quer que eu assine aqui um atestado de fracassado? Fracassada sou eu. E essa minha vida vazia de salão, de academia, de shopping, de coral de criancinhas? Não é isso que você pensa? Essa terapia está te deixando doida. E está jogando você contra mim. Ah, eu sou doida, eu não sirvo para nada e eu me faço de vítima. Mais alguma queixa? Vamos parar por aqui? Olha, eu não sei como você não me deixou naquela crise que nós tivemos em 95. Ok, já que é teste de memória, lá vai. Por que você não me deixou no dia que a Bia nasceu e você só queria saber dela, nem olhava pra minha cara? Você fala isso porque você nunca foi mãe. Eu queria ver você no meu lugar. Eu queria ver você no meu lugar! Você só pensa em você. O problema é esse. Se eu fosse você... O quê? Outra vez? Peraí. Dizem que tem um negócio que acontece quando duas pessoas falam juntas. Dá sorte ou dá azar? Sei lá. Tomara que seja a sorte. Tomara. Tomara.
Cláudio! Cláudio? Cláudio! Que é, Helena? Olha! Fazer isso com a gente? Fala pra mim. Ei! Que foi? Ei! Fala! Ei! Isso é uma ilusão. Não é possível. Isso não tá acontecendo. A gente acha que tá acontecendo, mas não está. Entendeu? Pai, aconteceu alguma coisa? Comigo? Não, mamãe. Com papai. Papai? Papai, ei. Não, foi. Tá tudo bem com a mamãe, papai, mamãe, papai, mamãe, tá tudo... Tudo bem, você... vai se trocar, filhinha, eu vai. Eu tava ouvindo Blink no volume máximo. Pensei que tinha ouvido você gritar. Não, ninguém gritou, não. Papai, mamãe, papai, mamãe, tá tudo bem. Tá bom? Vai se trocar, por favor, viu? Vai lá, vai. Fica com o Blink. Ela me chamou de mãe. Isso não é ilusão. Pô, mas e agora? O que a gente vai fazer? A gente tem que buscar ajuda. Que ajuda? Eu sei que ajuda. É advogado, médico, polícia. Meu psiquiatra, sei lá. Mamãe! Não! O psiquiatra. Doutor Néstor, o senhor me desculpe incomodá-lo. Helena que está falando. Nada, hein? Helena, é Cláudio, é marido de Helena. Preciso trabalhar. Enfim, nós precisamos como é que muito eu vou chegar na conversar com o senhor, doutor Néstor. Por favor, é urgente. Helena, eu não sei escolher roupa pra mulher. Como é que eu vou fazer isso? Por que tanto sapato? Você só tem dois pés. Calma, você tem que ter uma coisa que seja... Tom Sir Tom. Isso, perfeito. Olha, dá uma olhada. Tá. Não esquece de colocar um batonzinho. Nada aberrante. Batonzinho? Batonzinho, só que me faltava. Gente, é só ter postura. Cláudio. Fica quieto, Helena. Olha, não segura isso. Ai, meu Deus, quanta coisa. Assim, ó, postura. Calma. Meu Deus do céu. Anda direito, Cláudio. Com esses saltos. Meu Deus, é só fazer o que eu faço. Presta atenção, é normal. Postura normal. Pisa firme e acabou. O que foi? Tá rindo de quê? Que ridículo andando assim, pô, Helena. Não faça isso. Você quer, por favor, colaborar? Ah, meu Deus. Pega aqui a sua bolsa. Bom dia, Cita. Bom dia. Filhinha, toma logo o seu café. Se a gente vai fazer isso. Café puro, dona Helena? Cita, hoje a Helena tá meio fora de si. Tá, me dá aí o... por favor. A sua xícara. Estão engraçados hoje. Mamãe tá lendo jornal, pai. O jornal. Por favor, você quer entrar no jornal? Pai, você ganhou meu prêmio? Não, seu pai. Eu prometo te ganhar um prêmio o ano que vem, minha filha, tá bom?
peraí. Já falou com o papai? Do que exatamente? Ele me mandar pra Europa. Você não quer ir pra Europa? Bia, mamãe conversou com o papai ontem e eu fiquei de pensar no assunto. Não foi? Foi? Pai, eu preciso falar com você. Ótimo, vamos lá fora que o papai também precisa contar uma coisa pra você. Por favor. Helena, experimentei o uniforme e tá pior do que eu pensava. Daí? E põe o quê? Ah, bota qualquer coisa, Cida. Sua mãe me contou que você está com um namoradinho, né? Só que eu e ela hoje estamos num dia muito complicado, minha filha, viu? Jura que você não quer me matar? Ai, meu Deus, que absurdo, Bia. Ai, eu tenho o melhor pai do mundo e eu não sabia. Tá bom. Só pensa no Os Osborne, só falta cantar rock. Os Osborne, quem sabe um dia, não sei. Helena, vocês estavam falando as duas. Coisas de mulher. Né? Olha aqui, essa garota vai acabar achando que o pai é gay. Onde é que vocês vão? Quer que eu perca o primeiro horário, mãe? Não, filhinha, aqui. Hoje nós vamos no carro do seu. Vamos no meu carro, filhinha, tá bom? Você vai deixar a mamãe dirigir? Vou. Acho que chegou a hora do seu pai deixar de ser egoísta e deixar que sua mãe participe mais da vida dele, da minha vida. Vem, filhinha, vem. Eu vou mesmo, hein? Esqueceu o caminho? Sabe o que é, minha filha? É que a mamãe tem muita coisa na cabeça, né? Salão, academia, comprar roupa, supermercado. Pega a praia que é melhor, querida. Eu não posso chegar atrasado ao trabalho. Afinal, é a minha única razão de viver. Eu te entendo. Afinal de contas, se você não trabalhasse tanto, a gente não teria essa vida maravilhosa que a gente tem, né? Ah, imagina. Mas eu não teria conseguido chegar onde eu cheguei se não fosse você, esse tempo todo, me apoiando, cuidando de mim, todo esse tempo, não é mesmo? Tá tudo bem com vocês? Tá. Tá. Isso não é pegadinha? Tchau, minha filha. Tchau, filhinha. Tchau. Bom dia, Bia. Que é esse cara aí, conversando com a Bia? Passa por cima! Pelo amor de Deus, você não me inventa de brigar aqui no trânsito, que eu não tô afim de levar um soco na cara. Isso, Cris, fica fria. O que eu tô fazendo, Helena? Porra. Ai! Calma! Você tá deixando nervoso. Eu tô ficando como? Foi assim. Ai, Luzinho. Tira esse carro daí, ô pouca prática! Vou ver se consigo me explicar. Tem matrimônios, casais, que desenvolvem este tipo de psicopatologia. É um processo complicado de descobrimento da própria identidade. Chega um momento que a mistura é tão grande, tão complexa, que não sabemos quem é quem, ou quem é o quê, ou quem quer o que pensar. Eu não sei se me fiz entender. Não sou Fosse. O problema é que acho que o senhor não está entendendo. Eu sou Helena de verdade. O senhor está entendendo? Bom, acho que meu tempo terminou por hoje. Nós precisaremos dar mais atenção a este assunto. É claro que precisaremos marcar sessões diárias e com uma particularidade Sim. bem específica. Sim. Precisam ser dia 2. Dia 2? Meu bem, é nós dois. Tem mais santinhos. Já pensou o que, que a tua mãe vai falar quando perceber que a filhinha virou um cara sem classe assim feito eu, hein? Por falar nisso, você tem que tomar mais cuidado quando você anda por aí, viu?
saber como se comportar. Você está andando de um jeito esquisito, horroroso. Só que eu nunca andei de salto, tá? Simples. É só você tomar cuidado com a sua coluna e procurar se equilibrar. Já te falei isso. Você fica centrado. Uhum. E pronto. E vai andar direitinho. Não tem sentido isso. Tá bom. Vou tentar me lembrar, tá? Tá, pronto. E a senhora? Vê se não fica rebolando. Ah, que parece. Tá? Segura que a mão. Fica aquela mão. Tá? Gente, que te é que tá com essa cara chora, né? Coisa me apertando aqui embaixo. Coisa desagradável. Espaço. Pelo amor de Deus, não faça isso. Eu sei. Ah! Não, é, mas aqui é ruim. Ah, o carro aí. Chegando aí, o moço. Melhorou. Dá meu celular aí, Helena. Hein? É o seguinte. Cuidado na direção, cuidado. Fica quieta, Helena. Presta atenção. Tô mexendo com o celular. Fala com a Cibele. Hein? Fala com a Cibele e desmarca todos os meus compromissos. Eu vou fazer isso. É lógico. Puf. Alô? É Cibele? É ele. Desculpa. Tente. Meu Deus do céu. Alô, Cibele? Alô? É Cláudio. Oi, vizinha. Desculpe. O Marcos está aí? Desculpa, eu mamãe. Falar não sei com ele, eu por favor. De vinha. Não, só que eu não posso falar agora. Marcos? Não, nada sério. É porque... Olha, Cláudio, eu tô dirigindo. Eu tô com um imprevisto aqui. Só, não só um vou poder comparecer até a agência. Fala com ela. Ele tá nervoso. Deixa eu falar com ela. Ficou louco da vida. Vem aí. Oi, Marcos. Alô. Sou eu. Não. Helena? Não, tá tudo bem com a sua filhinha. Tá tudo bem. É só que eu tenho não, que... Não, ele teve um... Não. O quê? Meu Deus do céu. Eu tenho que desligar agora, não, mamãe. Tudo bem, tudo bem. Digo, Vivinha. Eu vou pra aí. Eu vou levar ele pra aí. Depois, a gente nós fala vamos, depois. Tchau. Nós vamos. Até já. Você tá ficando maluco? Você falou que a gente... Que você vai lá. Você... Helena, a cliente da campanha de lingerie acabou de chegar. Ela tá lá esperando por mim. Ou melhor, por você. Mas nem morta. Helena, surdo. Perder essa campanha está fora de questão. Só se você for no ensaio do coral. Tá vendo o que você faz? Você entendeu tudo direitinho, Helena? Entendi. Faz as crianças passarem a música várias vezes. Com emoção. Tá. Vai. Pode deixar. Já tô saindo. Calma. Ela chegou. Eu sei. Calma. Olá. Calma. Ai, última vez. Toma muito cuidado com aquelas duas, hein? São duas malucas. Ah, tá. Eu tô acostumado com malucas. Tá, deixa eu ir lá. Vai, Helena. Muito. Não é bola! A cliente está em cima te esperando faz quase uma hora. O Marco já mandou ligar pra tua casa. O que houve? Olha aí, a rainha já tá aí há mais de meia hora. Vamos embora. Cláudio, eu nunca vi você deixar cliente nenhum esperando. Isso é um absurdo. Vamos embora. Vamos. Calma. Licença. Olá, Júlia. Licença. Olá. Isso, trânsito. Isso, gente. Cláudio, a Tereza. Ai, Jesus, desculpe, essa correria. Como vai? É que essa correria toda, né? A gente acaba não me leve a mal. Não importa o que me deixem esperando, se o material vale a pena. É bom que vale a pena mesmo. Podemos começar? Quanto antes, ainda eu tenho um compromisso com uma das nossas filiais. Ah, mas vai dar tempo, hoje o trânsito nem tá tão ruim assim. A filial é em Paris. Bela cidade. Ih, tem que ver no outono, então. Oi, seu padre. Venha, sim. Deus te abençoe. Esse negócio, isso aqui é muito difícil. Bem, a campanha é bastante apropriada, pois se baseia no conceito de... do
o apelo erótico. Ou melhor, a... Nossa Senhora. A banalização do pensamento feminino. Eu quero dizer, na verdade... Pelo visto, mulher gosta mesmo é de apanhar. Nelson Rodrigues, uma citação apenas. Eu gostaria de ressaltar um outro lado da campanha, que é o impacto que ela vai causar, não é? O choque, o escândalo da campanha, e nós todos sabemos que nada vende mais do que um bom escândalo. Não é verdade? Não, meu não é não. Vende. Não é? Vende as ações. Salve, salve. Bom dia, titia. Tá boa? Ô, gatinha. Olá, tá, tá boa. Sonhou com o Tom Cruise. Tá tudo ok, né? Como é que tá, rapaz? Professora. Em cima? Ah, bom dia. Então, já decidiu quem vai fazer o seu lojinho? Ah, Regina e Marília, claro. Como? Nada. Vambora. Vambora. Vamos pegar esse touro à unha logo, né, minha gente? Caminho da roça. Vambora. É... Seguinte, já que eu dei a sorte de encontrar duas mães tão simpáticas, por que vocês não me ajudam a chegar até a minha sala? Por quê? Você não sabe onde é a tua sala? Lógico que eu sei onde é a minha sala. Mas é porque ontem eu saí com meu marido, você sabe. Eu bebo um pouquinho a mais, a memória funciona um pouquinho a menos. Maravilhoso. Maravilhoso. É provocativo, não é? É sexy, sexy. É muito bom. Queria ouvir a primeira opinião do Cláudio. Minha? É, sua. Você criou a campanha. Eu queria a sua opinião. Ela é interessante porque mostra a mulher como a mulher, assim... Que é vulgar. Como é que... Tá bom. É vulgar. Eu acho que isso encerra a questão, não é? O Cláudio hoje, ele está fazendo o papel de advogado do diabo. É que essa campanha é realmente muito importante para ele. Exatamente. Ele trabalhou semanas nesse conceito. Em qual conceito? No vulgar? Tem esse... Tereza, com licença. Dá licença. Com licença. Tereza, espera, por favor. Vai dispensar mais meu tempo, Cláudio? Homens. Nós temos essa mania de achar que entendemos de mulher. Mas não é fácil entender o sentimento feminino sem sentir esse sentimento feminino. Sabe que a primeira coisa que você me diz hoje que faz algum sentido? É porque eu garanto a você, eu entendo daquilo que se passa na mente de uma mulher. Tereza, por favor, me dê mais uma chance. Tá bem, vai. Você tem até sexta-feira para me apresentar uma nova campanha. Sexta? Sexta, Tereza, é justo no dia da apresentação do meu... do coral da minha mulher. Pois é, gatinhas. Então. Comigo. É um, é dois, é três e vai! A senhora esqueceu de dar o tom. É de propósito, não é? Só pode ser. Você quer destruir a agência e prejudicar a venda. Adiar a apresentação de uma campanha como essa, Cláudio. Por causa do coralzinho da sua mulher, você tá de brincadeira comigo. O coralzinho da minha mulher é bem mais importante pra mim do que a agência deve ser pra você. Pelo menos eu não coloquei ele à venda. Pois muito bem. Se você conseguir essa campanha até sexta-feira, eu desisto de vender a agência. Satisfeito? Cláudio, se você me permite, eu vou bloquear todas as suas ligações de hoje e não vou deixar mais ninguém entrar aqui. Tô achando que você precisa dar uma relaxadinha. Hein? Como é que eu dou essa relaxadinha? Bom, primeiro eu vou colocar a sua música favorita. Sibeli, por favor, você pode, assim, me deixar um pouco sozinho, só um pouquinho pra eu pensar... Eu pensar em qual é essa minha música favorita. Depois eu vou mandar preparar aquele chazinho que você tanto gosta.
Cláudio, me ajuda a tirar uma dúvida. Se eu me atirar da janela, quem morre? Sou eu ou você? Por favor. Vem cá, vem cá. E aí? E aí, como é que foi lá com a Tereza? O que ela achou? Boa tarde, dona Helena. Boa tarde. O que ela achou aí da campanha? Para beber, o de sempre? O de sempre, ele sempre. Antes de qualquer coisa, eu quero que você me explique como é que você faz xixi com isso aqui, porque antes que eu faça nas calças. Não, isso aí não tem mistério. Olha só, mira direitinho, vamos molhar o banheiro todo, depois daquela balançadinha básica, só isso. Mira. Lá, nunca fui boa em tirar o alvo, tá? Vai lá, vai lá, vai lá. Meu Deus, eu tô tão apertada. Ui. Assim, em pé. Puxa, só fazer pontaria. Só pontaria. Eu sabia que vocês não lavavam as mãos. Porco. Que feio. Que isso, Helena? Você mijou na minha calça de novo? Rapaz, o que é isso? Ainda não peguei o jeito da balançadinha, não. Tá bom. Tá bom, você quer, pelo amor de Deus, me dizer o que foi que a Tereza achou da campanha? Ainda bem que a gente tá trocado, senão eu acho que você iria me esganar. Se vai assistir, dona Helena. Seu cowboy, seu cowboy. Obrigada, hein? Com licença. Obrigada, Paulo. Fala. Pode falar que eu tô preparado. A campanha era vulgar, Cláudio. Foi isso que a Tereza te disse? Não, foi isso que eu disse pra Tereza. E ela tava odiando também. O que que é? Helena, você tá querendo me dizer que você jogou fora a campanha, que você botou tudo a perder? Mas ela me deu um prazo até sexta pra criar uma nova campanha. E eu ganhei também a confiança dela. Ah, você vai criar uma campanha? Bobinho, não. Você é que vai criar a nova campanha. Você é que vai ganhar a conta. E o Marcos não vai vender mais a agência. Pronto. Eu acho que o saldo foi até que bem positivo. Uhum. Não foi? Foi, foi. Você quer me dizer como é que eu vou criar uma campanha? Se eu tenho que cuidar do coral? Me conta, eu ensaio. Ninguém desconfiou de nada? Nada. Me comportei feito uma lady. E as crianças? Elas cantaram bem? Bem, bem mal. Coisa chata. Não fala desse jeito aos alunos, por favor. E para de beber desse jeito, senão você vai arrebentar meu filho. Fica, você arrebenta a minha campanha e eu fico a seco. Grosso. Tchau, hein? Não dá pra continuar assim. A gente tem que arrumar um jeito de destrocar. Só se já inventaram um transplante de corpos, né? Só perguntando pra minha médica. Cara, Helena, a gente não combinou que ninguém mais ia ficar sabendo disso? Mas assim, nela eu posso confiar. É diferente, ela é minha amiga de colégio. A Helena não veio com você? O Cláudio está estacionando o carro. Quem? O Cláudio. Cláudio, eu sou a Helena. Eu não ia procurar você para falar uma coisa tão séria. Se a gente não fosse amiga há mais de 30 anos. Meu Deus do céu. Mas isso é psicológico, Cláudio. Isso não existe. Não tem precedentes na história. Se isso não existe, então como é que eu poderia saber que você era apaixonada pelo Dudu da terceira... Dudu? É que a Helena foi desencavar uma história dessa pra te contar. Assim como eu me lembro da noite que você resolveu transar pela primeira vez com o Rogério. É. E nunca me esqueci daquela festa que você bebeu 9 Cuba Libres. Lembra? Decidiu que gostava de mulher e se beijou... com a irmã do Rogério no banheiro. Foi. Mas eu vou matar a Helena. Como é que eu posso te explicar?
Eu sei que eu sou bonita e gostosa, e sei que você me olha e me quer. Eu sou uma fera de pele macia. Cuidado, garoto, eu sou perigosa. Eu tenho veneno no doce da boca. Eu tenho um demônio guardado no peito. Eu tenho uma faca no brilho dos olhos. Eu vou fazer você ficar louco. Bonito. Agora, as moças já resolveram o que nós vamos fazer? Se isso pode acontecer, Papai Noel existe! Tudo normal. A cromatina sexual de você está certa. O XX está com ela e o XY está com você. Bom, os dois, seja lá quem for quem, estão ótimos de saúde. E o que é que você acha que a gente podia fazer? Como médica, sinceramente, eu não sei. Deus do céu. Mas, eu estava pensando... Você não tem curiosidade? Curiosidade? É. Você não tem curiosidade de transar com uma mulher? Não, Cris, não. Chega de confusão na minha vida, Cris. Que isso? Mas eu não acredito que você vai perder essa oportunidade. Aproveita que teu marido tá com aquele corpão e leva ele pro motel agora mesmo. Já pensou, hein? Que loucura. Se Deus quiser, a gente vai acordar destrocado. É. Ai, eu vou lá pra agência, criar essa campanha, você vai pro seu coral pra dar um jeito naquela coisa. Escute, amanhã é seu aniversário, Cláudio. É. A festa. O que que tem? Ah, tem que desmarcar essa festa. Mas é claro que não. O que que eu vou dizer pro pessoal? Sem falar no buffet. O que que foi? Psi, o quê? Psi, fica quieta. Você fica aí, cara. Cláudio, o que tá acontecendo? Fala pra mim. Espera aí. O que foi? Ai, que susto, mãe. Posso saber quem é esse indivíduo? Mamãe, Cauê, Cauê, mamãe. Achei que você ia chegar mais tarde hoje. A senhora pode me dizer o que tá fazendo sozinha com esse moleque aqui nessa sala? Pô, tipo assim, Bia, você não falou que sua mãe era relax? Meu bem, calma, não precisa exagerar. As crianças estão vendo TV. Coisa, pronto. Então você é o famoso Cauê. Aê! Aê, que gracinha. Pai! Ei, filha. Acho melhor você ir embora, Cauê. Isso. Deixa que a mamãe leva ele. Tipo, nem precisa, tia. Eu insisto. Já é. Cauê. Eu manjo a tua praia, viu, garoto? A Bia ainda não tem 15 anos. Então você pensa direitinho onde é que tu quer enfiar esse teu pauzinho, porque senão um dia tu perde ele, sacou? Saquei. Eu vou começar uma novena para Nossa Senhora da Misericórdia pra gente acordar destrocado amanhã. Tá brincando? Não aguento isso nem mais um dia. Dirá 9. Ai, se isso era pra ser um teste, a gente já aprendeu o que tinha que aprender. Eu só espero que não precise nota alta pra passar. Funciona.
Cláudio? Oh, de novo. Parabéns pra você. Parabéns pra você também. Afinal de contas, as minhas rugas estão em você, né? Era pra que isso? Comprei pra você, né? Comprei, mas... Vamos ver se... Para com isso, Lena. Deixa eu ver, pô. Não vem com cosquinha. Cinquentinha vai ficar. Mas cinquentinha fica bem. Quinto sapato, hein? Gostou? Gostei. Pois é, mas... Não dá pra usar, né? Não, mas nessa situação não ia ficar bem. É. Pra que isso? Calma, Helena, não, que não vai deixar derrubar isso. Calma, não é exagero. Pô, coisa nenhuma. Você pra vai... que tanto creme? Mas dá agonia ficar melecada assim. Belezinha, toda mulher gosta disso, por só favor. Que, meu amor, ao contrário do que possa parecer, eu não sou mulher. É, mas isso está no corpo de uma. Continua fazendo movimento não, circular. Não, você não vai deixar isso assim? Ah, vai, você vai mexer, vai aprendendo. Eu? E eu gosto de cuidar de mim, viu? Engraçado. Cláudio. Cláudio, o que você acha de depilar minhas costas, hein? Olha. Eu acho que era bom você parar de brincadeira. Não, não, eu tô falando... É o quê? Eu acho bom você parar de brincadeira, senão eu vou me entupir de chocolate. Tá bom. Você venceu. Tá? Ui! Cida, que roupa é essa? Eu sabia que o senhor ia gostar. Cida, pelo amor de... A Helena não pediu pra você usar o uniforme? Então faz isso logo, tem gente chegando. Mas que coisa. Que coisa. Ah, mamãe. Vivian, tudo parabéns bem? Pelo aniversário. Depois eu compro uma lembrancinha. Onde é que tá a Helena, hein? Parece que esqueceu a mãe, abandonou, não atendeu mais o meu telefonema. Vivian, Helena. Vivian, ela não está num dia bom hoje. Se eu fosse a senhora, eu... Ainda bem. Que você é você e eu sou eu. Helena! Filhinha. Oi, mamãe. Oi, vó. Bia, vem cá, um beijinho na vovó. Tchau, vó. Tchau. Que mania que você tem, hein? Chegar antes de todo mundo. Você devia dar graças a Deus por eu ter vindo no aniversário desse mal educado. Esse piano tá afinado? Mal educada é você. Que só faz grosserias com meu marido. Um homem que me ama, que faz tudo por mim. Até mesmo aturar a sua presença desagradável no aniversário dele. Maria Helena, não foi assim que eu eduquei você. Ah, mas o que é aquilo? Como é que você deixa uma empregada andar desse jeito, minha filha? Que horror! Eu avisei. Você não se esqueça, quero todo mundo bem servido aqui. Fala para os seus colegas também, né? Coisa linda do papai. Cláudio! Cláudio, eu tava aqui pensando a respeito da campanha. Pô, você tem... Vai. Eu tava aqui pensando a respeito da campanha. Você tem toda a razão de olhar a campanha por um lado mais feminino. Mas só não exagera. Cuidado com esse lado feminino. Que é isso, Marcos? Tá com medo de gostar do meu lado feminino? Deus, rapaz, eu sou espada, você sabe disso. Se quiser pedir referências minhas à Bárbara. Deus me livre, eu sou espada. Agora vem cá, Cláudio, falando sério. Tá, essa sua história de vir trabalhar em casa no meio dessa crise que a gente está desculpa, um minutinho só, Marcos. Cláudio. É, Marcos. A mulher ali tá me dando mole ali. Vou seduzir, ó. Eu já vi que vocês se estranharam. Não é da sua conta. Ah, desculpe. Esqueci que é muito difícil tentar ser gentil com a senhora. Pelo visto, a sua esposa chegou à mesma conclusão. Nunca a minha filha me tratou tão mal em toda a minha vida. Ela está muito nervosa. A culpa é sua, Cláudio. Deixa eu explicar. Ela está muito nervosa por um problema muito sério que eu estou passando na agência. Ah, é? Que bobagem que você andou fazendo. Não é bobagem. Eu vou explicar. Com certeza. Realmente é um problema sério. Mas esse problema está muito preocupado. Chegou bêbado na portaria do hotel, mas bêbado. Parecia um gambá. Ele disse que queria uma mulher para aquela noite de qualquer jeito. Mas tá bêbado. Então, as vendas caíram. Vertiginosamente, os caras perderam a campanha em 2 semanas. Você tava contando aquela da mulher inflável, né? Tava. Conta que ela é boa, né? Essa piada. É,
Então, o sujeito, ele tava ali, né? Não, peraí, Marcos. Não precisa contar piada, não. Peraí, deixa que eu como. Aí o bêbado foi, né? Ligou lá pra portaria. Por favor, tem uma mulher aí e tal. Você tava passando por todos esses problemas e nem pensou em me pedir ajuda? A senhora me odeia. Esqueceu? É bom a gente falar mal de genro. Distrai a gente. Tá bom, eu vou confessar. É claro que eu preferia que você tivesse frequentado a Sorbonne. Mas no fundo, no fundo, eu sempre gostei de você. Né? Fica tá tudo... um pouco com a sua mãe aí, vai. Fica. Quê? Por favor. Fica um pouco com a sua mãe, por favor. Tá. Você sabe que eu odeio teu marido, mas eu tenho que admitir que ele está parecendo até outra pessoa. Imagina. Juliana Paz. Não. Você tá de brincadeira. Gisele Bündchen, mas não tem como. Magra. Magra. Eu gosto de carne. Uma de Oliveira. Uma coisa depende da outra, né? Pra que serve assim a quantidade sem a qualidade? Peraí, vocês estão falando de quê mesmo? É de homem ou de supermercado? Aí, eu concordo com a Débora. Eu e o Marcos não transamos há meses. Sabe um copo d'água? Muito mais interessante. É verdade, o Cláudio tem razão. Vamos parar com esse papo bom. Vamos falar de mulher de verdade que a gente conhece. Do nosso círculo, né? Já viram aquela novinha da contabilidade? Que isso, gente? Que isso? Mas é que lá dentro, boa mesmo. Boa mesmo é a Cibele. Pera aí. Essa daí, o Cláudio pegou só pra ele. Danadinho, né? Helena, e o Cláudio? Ele, assim, tá mais pra um copo d'água ou mais pra vodka com tequila? O Cláudio? Ah. Bota tequila nisso, velho. Se bem que ele, às vezes, ele é um pouco egoísta. Ai, menina, egoísmo em homem não é defeito, não. Acessório de fábrica vem junto, né? Você sabe assim que eu tô na dúvida se eu resisto a mais um docinho ou se eu marco outra lipo. Ok, quem sabe essa? Como é que se faz pra entreter uma mulher por muito tempo? Não sei. Pai, fala, conta. Só você escrever num papel, na frente e atrás, vire. Adoro essa. Vire, entendeu? Vire. Boa demais, hein? Parou. O Cláudio tá com uma coisa feminina, assim, diferente. É, Helena, você já percebeu que depois de um certo tempo todos os casais ficam um pouco assim...
parecidos? Não. Eu tô falando assim do lado feminino, sabe? Eu acho bacana essa coisa feminina do homem, né? A Helena que deve estar adorando, né? Acredito que ninguém desconfiou de nada. Olha, pelo menos tem uma coisa boa nessa história toda. Eu nunca fui tão seguro da minha sexualidade. É? É. Isso é engraçado, né? Se a gente ama uma pessoa, a gente ama essa pessoa por dentro e por fora. Mais doido ainda é que, portanto, eu amo outra mulher. E tô amando, então, o meu próprio corpo, como se fosse outro. Né? Vem com essa história pra cima de mim, não. Eu nunca gostei de corpo de macho. Cláudio, aproveita que você tá com o meu corpo e vê como ele funciona. Olha, tá vendo essa camisola? Ela é confortável, me emagrece e você sempre achou ela linda. Que não é mal, viu? Ai, que saudade. O que a gente vai fazer amanhã? Tava pensando sobre isso. Acho que primeiro tem que ir na escola, né? Trabalhar o coral. E depois, juntos, a gente vai trabalhar na campanha. Juntos? Tá. Mas agora, nós estamos juntos nisso. Não, eu não consigo. Eu não consigo, Cláudio. Calma. Olha só, vamos esquecer o por fora, tá bom? Pensa só no por dentro. Mas eu tenho que estar relaxada. Eu não entendo como é que você consegue pensar nisso. Olha, a gente teve esse problema numa situação dessa. Isso aqui é uma experiência única. Por favor, Cláudio. Uma experiência única. É como a terra vista da lua. Não, Cláudio, por favor. Escuta, eu não consigo. Relaxa. Por favor, você quer... Cláudio, não assim... Você está me sufocando. Por favor. Tô com dor de cabeça. Gente, eu tô de cabeça, Cláudio. Que coisa. Ai. Como é que você consegue pensar nisso? Não... Merda. Pensa, cara. Olha o palavrão, hein?
ajudar na campanha. E desde quando você trabalha na criação, Mar? Desde quando o seu marido começou a esculhambar as nossas campanhas na frente dos nossos clientes. Marcos, eu prefiro trabalhar sozinho, sabe? O tempo é curto. Por isso mesmo. Do céu, você vai indo lá pro coral e a gente vai se falando por celular. Mas se der errado. Mãe, você quer que eu perco primeiro? Calma, minha filha, a gente já tá aí. Calma, filha. Desde quando você deixa a Lena dirigir seu brinquedinho, pô? Deixa ela brincar. Vamos trabalhar, Marcos? Então? Hein? O que você tem pra me mostrar aí? Marcos, me dá licença um minutinho só, por favor. Cida! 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 Cida, você tá ficando completamente relapsa. Aquela estante lá do escritório tá uma poeira só, menina. E outra coisa que eu queria te mostrar, vem cá. Já te pedi, pelo amor de Deus, olha aqui. O elefantinho da Índia tem que ficar com o rabo virado para noroeste. Olha, e desde quando o senhor liga para essas coisas? Você quer que a gente tenha azar? É isso que você quer? Oh, dentro de casa é um inferno. Cida, por favor. Eu sei exatamente o que está acontecendo aqui. Como? Se não me engano ou não. Pensando o quê? Que eu sou algum idiota? Desde aquele dia na agência eu estou com a pulga atrás da orelha, mas depois dessa festa de ontem eu já sei exatamente o que está acontecendo. Por favor, você está falando o quê? Não se faça de desentendido, Cláudio. Estou dizendo que nem você, nem Helena estão se comportando como deveriam. E eu sei por quê. Sabe? Sim. Então, explica pra mim. Nós estamos tão confusos. Vocês dois não querem que eu venda a agência. Estão se comportando assim pra que todo mundo fique com pena de vocês. Impressionante. Realmente não dá pra esconder nada de você. Nossa, dá nada, hein? Mas se você nem pra me avisar da tragédia que tá acontecendo na agência, minha filha... Não deu tempo, mamãe. Não deu tempo. Amanhã é que é a apresentação do coral. Olha, eu acho que você devia esquecer um pouco esse coral e prestar mais atenção no seu marido, que por sinal tem um coração de ouro. Principalmente agora que ele está precisando tanto de você. Aliás, eu estava pensando aqui numa forma de ajudar também. Não, não precisa não. Não precisa não que o... Cláudio sabe resolver os problemas dele sozinho. Onde é que você está, meu amor? Na merda, mamãe. Ok, mas tem uma coisa que é muito importante que você tem que saber. Que tipo de abordagem a gente vai seguir, sim, porque... Marcos, por favor, me dá um minutinho só de paz para poder pensar. Sem você fazer... Sim, porque você só faz perguntas, Marcos. Por favor, eu preciso pensar. Criação é isso. Me dá um minutinho só, por favor, Marcos. Por favor, é rápido. Um minutinho. Ah. Meu Deus do céu. Quanto? Miô. Cuida, Má. Pô, que bom que você ligou. Cláudio. O que é mezzo soprano? Marcos tá me pressionando. Eu não sei mais o que eu faço. Você não tá com fone? Pera, por quê? Então, tô sem te perguntar. Você responde em voz alta, porque eu te respondo. Ele nunca vai notar. Marcos, olha. Tem que agregar o valor do conforto e da sensualidade, mas o que vai diferenciar mesmo a marca é se tratar a mulher como gente que pensa. E mídia impressa, como é que vai ser? Mídia impressa, como é que vai ser? Mídia impressa. Tô febreiro, você sabe? Ah, claro, jornal. Usar um jornal. As pessoas acham que mulher não lê jornal, só revista. Meia página. Assim. Ai, meu Deus, eu não sei quem é que tá pior. Se é você aí com o Marcos ou eu com essas meninas aqui. Eu, com certeza. Você o quê? Eu? Marcos, eu com certeza. Também sou um tipo de público pra esse produto. Claro. Mas você não é mulher, Cláudio. Claro que não. Você tá pensando que eu sou o quê? Eu tô falando como um consumidor. Eu sou também um consumidor. Um homem que compra esse produto pra dar de presente pra minha mulher. Boa, meu amor. É isso aí. É umas coisas que... Pensa. Responde uma coisa. Por que tem uma gordinha na primeira fila que não para de bocejar, hein? O que você pode fazer é o seguinte... Alô? Cláudio. Ficou sem bateria. Anúncio em jornal para público-alvo feminino? Não sei, não. Bota logo mais gostosa de calcinha, sutiã, que mulher quer se sentir assim mesmo. Marcos,
Já passou pela sua cabeça que elas queiram se sentir um pouco mais autênticas? Sensibilidade, né? Você tá mais sensível. Tô achando que mais umas horinhas extras com a dona Cibele e você sai de lá entendendo tudo de calcinha e sutiã. Chega. Já que eu não posso me livrar de você aqui, vamos pra agência. Que absurdo. Tá, tudo bem. Já vou pra aí. Tá, tchau. Cláudio, eu pinto um compromisso aqui. É melhor você ir pra agência com seu carro. Eu vou pra lá depois. Ah, já tinha marcado uma hora extra com alguém antes? Tá legal. Sabe, tá muito triste. Estive pensando num negócio. Cláudio, seu horóscopo de hoje diz que seu dia vai ser ótimo. Vem comigo, por favor. O Marco já também ligou me avisando que você queria todos reunidos na equipe de criação, lá na sala de reunião. Estão todos lá te esperando, mas tá. Sala de reunião é ali pro outro lado. Eu sei. É que só queria... Eu queria que você me tirasse uma dúvida. Sim. Vem comigo, por favor. Então? Então que é assim... Como é que eu posso dizer? Alguma vez a gente já... A gente... Assim! Ei! Dá licença. Ei? Desculpa, mas... Desculpa. Não, depois desse tempo todo, não tô entendendo você. Não, tudo bem. Se é pra fantasia de cliente, tá tudo certo agora. Todo mundo sabe o quanto você é apaixonado pela Helena. Sou? Você não vem com gracinha pra cima de mim, não, Cláudio. Não. Todo mundo sabe que você é. Helena, essa é uma coisa... Olha, você não pode ter ideia. Cibele, você é a melhor secretária do mundo. Ok, é isso aí, gatinhas. Não, sem contar que você ainda não decidiu qual da... Gente, fiquem frias, tá? Vai ter samba pras duas, tá bom? Samba? Não, Helena, eu acho que você... Não, olha só, deixa eu falar um negócio. Eu adoraria, queridas, ficar aqui conversando com vocês, levando esse lero, mas acontece que eu tô com umas cólicas esquisitíssimas, tá? Então, dá licença. Tá naqueles dias. E foi por isso que eu pensei em investir nesse conceito. O que é que vocês acham? Mas eu quero saber de verdade. Não quero me agradar, não. A verdade. Aliás, o departamento de... Eu acho que você nunca conseguiu ir tão fundo no seu público-alvo, viu? Que bom. Parece até que você recebeu uma pombagira. Dá licença, Cláudio. Dona Helena no telefone, linha 2. Diz que é urgente. Ah, dá licença, gente. Obrigado. 2. Helena? Diga. Você o quê? Helena, para de rir, pô. Não consegui estar sério. Calma. Olha, você vai fazer o seguinte. Bom, antes de mais nada, você já lavou as mãos? Já lavei. Isso é muito importante. Então você vai pegar... Sabe aquele estojinho rosa? Bom, tem um estojinho rosa aí dentro da bolsa. Você vai pegar um OB. Isso. Pô. Pegou? Pronto. Agora você arranca um plástico que tem no meio dele. É assim. Arranca, dá a volta, pronto. Tira. Aí você pega o plástico de baixo, sim. De baixo? Retira. Você vai encontrar um cordãozinho azul. Um cordãozinho. Dá uma giradinha nele, assim. Isso. É pra... Agora, segura nele, tira o outro plástico, tá bom? E você... Entendeu? Coloca. Tá. Tá legal. Então, não, eu vou desligar porque eu não consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Tá bom. Ai, cada uma. Ai, ela sofre muito com a menstruação. Claro. Já bota, Helena! Você traz pra mim um saco de água quente, uns analgésicos, por favor.
Tô me tendo, dona Helena. Tem isso todo mês e ainda não se acostumou. Aproveita, traz umas pedrinhas de gelo também, tá? Por quê? Vai misturar? Eu vou colocar no meu uísque. Uma se desfazer de novo feito geleia. O outro me dando pito por causa de rabo de elefantinho. Eu não sei mais quem toma café nem quem come na mão. Também ignorou, Ana. Você é o companheiro dela, não eu. Tadinho. Tá dodói, querido, tá? Opa! Olha, eu não tinha ideia de que essa minha cara irônica era tão irritante. Você sabia que eu tô sofrendo? Eu não estou fazendo ironia, não. É que eu tô tão acostumada que tô achando engraçado você fazendo esse drama todo. Não tô fazendo drama nenhum. Eu não sou de fazer drama, não. Você acha que eu não aguento dor? Eu aguento, sim. Se você quiser, pode me dar um soco. O que você vai ver que eu aguento dor? Não vou fazer nada disso, não. Acredito em você. Vou pegar um remédiozinho meu, tradicional. Isso vai passar. Calma. Discos voadores, em geral, emitem campos magnéticos muito fortes, o que pode afetar a circulação de elétrons e causar fenômenos aparentemente inexplicáveis, como abdução, projeções cósmicas, experiências de indivíduos que saíram de seus corpos. Você acha que a gente é maluco, né? Você acredita na gente? Calma, Helena. Helena, não. Olha, no momento que vocês entraram por aquela porta, eu percebi que as duas auras estavam trocadas. É mesmo? Uma vez que os corpos materiais de vocês são apenas terminais energéticos, sabe o que aconteceu? Troca de sinais magnéticos. Provavelmente causados por trajetórias helicoidais das antimatérias de indução. Fui claro. Eu tenho uma pergunta. Vai dar pra destrocar ou vou ficar menstruando todo mês? Eu vou precisar de um minutinho só, que eu vou perguntar ao Cosmos. Uhum. Ô, Cosmos! Aonde? É brincadeira, é brincadeira. Ah, que coisa. Eu vou perguntar. Dá pra destrocar. Dá pra destrocar. É só desinverter a frequência. E como é que se faz pra se desinverter isso? Hã? Desinverter. Eu sou o caminho. Me assustou. E o universo é a resposta. Communication. Communication. Tá sentindo alguma coisa? Hã? Communication. Não balança, senão, por favor, quieto. Mais batom, calcinha, OB, cólica, sutiã, salto alto, sutiã me aperta. Tio, você acha que eu gosto de fazer xixi em pé? Mas é muito difícil ser mulher. Eu não tô preparado pra isso. Não nasci pra isso. Eu não sei o que mais que falta inventar. Por favor, você ainda não viu nada. Quer ficar quieto? Quieto. Coisa desagradável. Ai, meu Deus, hoje é a apresentação do meu coral. E eu tenho que estar linda. Bem-vindo, Tereza. Tereza, emoção. Presta atenção. Como vai? Tudo bem, obrigado. Tudo bem? Tereza, e você? Tudo bem. Essa é Helena, minha esposa. Como vai, Helena? Você se incomodaria de ela assistir a apresentação da campanha? Sem problema. Ótimo. Helena, eu estava aqui pensando, eu posso providenciar com a dona Cibele um cafezinho, umas revistas, enquanto você espera o Cláudio na recepção. De jeito nenhum. Eu faço questão da presença dela hoje. Não é uma campanha sobre o universo feminino? A esposa do seu criador tem que ser a primeira a provar. Vamos lá, bem. Bem, nós vamos mostrar 2.000 milhões de lados que existem em cada mulher. E bota lado nisso. Não é? Mesmo porque as mulheres sempre foram muito mais apelidosas do que os homens, principalmente na hora de dar importância ao detalhe, de demonstrar afeto, de transpirar cuidado, de transbordar carinho. Quer dizer, competir com o homem no mercado de trabalho não enrijeceu o coração da mulher. Isso, exatamente.
Muito obrigado, meu bem. É isso mesmo. Mesmo porque, por mais que as mulheres se tornem independentes, por mais que isso aconteça, elas sempre terão essa sensibilidade feminina. Não é mesmo, Tereza? Sempre. Quero, posso, mando. E continuo mulher. Por favor. Carinho só como e quando quero. Isso é ser mulher. O que, que você achou? O que, que você achou, Cláudio? Eu acho que captura perfeitamente a alma feminina. E você, Helena, o que acha? Eu acho que a campanha está muito simples e muito objetiva. É, mas eles são suspeitos. É claro que vão achar tudo o máximo. O importante é o que você achou, Tereza. Eu acho que o Cláudio está errado. É? Não captura a alma feminina. Não. Vai mais além. Entende o homem que há em toda mulher e a mulher que existe em todo homem. Meus parabéns. A conta é de vocês. Olha, muito obrigado. Obrigado mesmo. Amor, o coral. Vamos. Desculpe, Tereza, mas ela tem um coral, eu preciso. Com licença. Obrigado. Já vou, meu bem. Vai dar tempo. Cláudio. Sim? Onde você pensa que vai? Nós precisamos ter uma conversinha. Mas... Meu bem, vai indo na frente. Eu me encontro com você lá, por favor. Vai. Fala rápido, Marcos, que ainda tem o coralzinho da minha mulher. É bom, Cláudio, na verdade, eu vendi a agência ontem à tarde. E o nosso trato? Se eu ganhasse essa conta, você não disse que desistiria de vender a agência? Eu desisti de vender para os paulistas, Cláudio. É que apareceu uma outra compradora interessada e, enfim, Cláudio, negócio é negócio, você sabe disso. Moleque! Amanhã eu pego minhas coisas. Acima da hora, né? Arrasem. E agora com vocês, o Coral das Princesas do Colégio São José. O coral vai apresentar a nona de Beethoven, sob a direção da professora Helena. Bom, comigo então. É um, é dois, é três e...
Olha, eu nunca pensei que você desse uma ótima professora de coral de criancinhas. Eu também não imaginava que você, além de bom motorista, também fosse criativo. Ah, bom, mas olha aqui. Também não é tão difícil ser criativa quando a gente tem, principalmente, uma sensibilidade feminina, né? Ah, bom, reger coral de criança também não é assim tão difícil, se você for um cara criativo, né? Vem cá, você tá me chamando de quadrada? Hein? Ué, você não me chamou de insensível? Não, o que eu disse é que uma mulher tem mais sensibilidade que um homem. Pode dizer que não é. Homem é mais forte, Helena. Ah, depende do que você chama de força. Eu tô falando de músculos. Ah, essa... Só que você se esqueceu que os seus músculos agora estão comigo, hein? Bom, na verdade, só músculos não querem dizer nada. O importante é saber usá-los. Ah, é? Uhum. E o que você me diz isso assim, ó? Que tal, hein? Cadê a sua força? Eu que te peguei agora aqui. Quero ver se sai daqui, já. Como é que faz? Quero ver. Sabe qual é o nome dessa insônia? Paixão. Enlouquecendo desse jeito, a gente um dia vai ter que internar os dois num hospício. Bom dia, meu amor. Bom dia, Cida. Bom dia, bom dia, bom dia. Pouco! Nunca vi um dia tão ótimo. Filhinha. Que animação, hein? Acho que não foi só eu que não dormi hoje. Essa danada de paixão, quando o cisma de aparecer, vai logo tomando conta de todo mundo. Fica tudo arretado. Não é que o Euclides, essa noite, depois de anos, também achou de comparecer? Louca! Vocês querem me deixar? Louca! Vamos ver. Ué. Trabalhando de sábado, é hora extra pro Marcos? Perdendo meu sábado, tudo bem? Ah, é? Podia estar na praia agora jogando um futebol e pegando mulher. Tá, e tô aqui, reunião de emergência pra conhecer a nova sócia da agência. É mesmo, craque? Tá. Sócia, mulher? Tá bom pra vocês. Parece que essa agência dá muita sorte com mulheres.
Já notou que a gente só se encontra em função dos eventos dos nossos maridos? É verdade. Bom dia, Sibeli. Bom dia. Tudo bom? Olha, será que você pode nos ajudar a recolher as coisas do Cláudio? É. Vai ser a coisa mais chata que eu já fiz pra ele até hoje. Sibeli! Com licença. Vai lá, obrigado. Cláudio, sem ressentimentos, tá? Eu juro que eu tentei explicar, mas você não me deixou falar. Sem ressentimento, cara. Sei lá, toca aqui. Rapaz, olha, quero que você seja muito feliz, viu, velho? E você também, Bárbara. Eles serão muito felizes, Cláudio. Foram feitos um pro outro. Ah, filhinha! Ainda bem que você estava aqui. Liguei mil vezes e sempre fora de área. Mamãe, eu estou fora de área. Eu só quero entender o que você está fazendo aqui. Senhores, eu gostaria de apresentar a dona Vivian Medeiros de Albuquerque. A nova sócia da empresa, ela comprou a minha parte. O quê? O quê? Eu acredito no talento do Cláudio, querida. Quem diz que a felicidade não se compra é porque não sabe o endereço da loja. Mas que lugar maravilhoso. Que maravilha. Pena que eu não vou poder trabalhar aqui. Vambora, por favor. Eu marquei com o decorador meio dia lá em casa e ele ainda vem de São Paulo. Ainda tem que passar primeiro no salão. Ô, Bárbara, eu tô aqui preocupado com assunto sério de você com essa história de salão de decorador, pelo amor de Deus. É que eu não penso só em frescura, não, tá? Você pensa o quê? Que é fácil dar conta de uma casa e de uma família? Você pensa o quê? Que é fácil dar conta de uma casa, de uma família e do dinheiro que a senhora gasta? Você só pensa em você. O problema é esse. Se eu fosse você... O quê? Outra vez? Mulher e homem são dois bichos estranhos. Vênus e Marte, dois planetas diferentes. É. Difícil viver com aquela pessoa, mas ao mesmo tempo impossível. Ui, que é isso? Olha a direção, pelo amor de Deus! Mas esse é um problema que nunca vai ser resolvido, né? É, porque não é um problema que tem a solução, né? Bom, porque na verdade não é nem mesmo um problema. É a vida. Opa. Não começa, hein? Tá de ponta? Ah, Leninha, eu não te contei, Leninha. Espera aí. O quê? Eu tô lembrando. Conta logo. Na festa, vou contar. Então fala, o que que houve na festa? Coisa mais ridícula. Fala. Você tem mania de fazer isso. Ué, mas é que tô lembrando, eu tô lembrando. Não, lembra. O resto que rolou. E aí? O que papiou. A Bárbara me contou, e contou pra quem quisesse ouvir, que há meses o Marcos não comparece. E ela tá ali, ó. Eu logo vi. Aquele fogo todo. Ai, Jesus. E também eu reparei que ela tá tomando muita bola. Você tá de brincadeira? É mesmo? Tá. Por quê? Porque fica insatisfeita, fica nessa neura de emagrecer. Pô, é chato o rei disso, mas que é doido, é cheio de pose, hein? Ah! E a Carmen? Oh, como não tem? Você não percebeu? A operação da Carmen. Ah, sim. Aqui ficou um horror. Numa boa. Mas não é a única. Não, não é. Cara, ficou. Tinha um momento que eu não entendia aquela palavra. Te juro. Não entendi. A da cara ficou muito ruim, falei, mas também tem a da boa. Não, pra mim, assim... Achando que era, né? É aquele paixão, né? Ah. Escuta, Cláudia. Você parece que era propaganda. O que ela falou? Ficou tudo... Você tá vindo, pô? Oh,
pensar. Mulheres gastam o tempo, não gostam de ver o tempo passar. Algumas gostam de mulheres, algumas choram demais. Mulheres amam os filhos, mulheres amam os pais. Mulheres gostam de meias, mulheres gostam de batom. Mulheres gostam de homens que não perguntam se foi bom. Mulheres perdem a hora, mulheres pedem pra olhar. Mulheres vão juntas ao banheiro, mulheres ainda querem casar. Algumas gostam de mulheres, algumas choram demais. Mulheres amam os filhos, mulheres amam os pais. Querem casar. Algumas gostam de mulheres, algumas choram demais. Mulheres amam os filhos, mulheres.